galera, beleza? Trazer mais um conteúdo pra vocês aí. Tô viajando hoje, sábado. Sábado, acho que é dia 16 hoje. Tô até meio perdido nesse mês de fevereiro. Esse mês de fevereiro é bem corrido pra gente, pessoal. Até peço perdão, tô gravando de óculos, mas tá um reflexo muito grande. Eu tô indo de Primavera do Leste pra Querência pra levar uma semente pra fazer uma geração de demanda no agricultor ali de Querência. Eu tô com o pessoal ali, estão me dando uma força ali. E é importante a gente estar, como eu faço o sul do Mato Grosso inteiro, agora do Araguaia, e aí eu tenho que me desprender, né? Eu tenho área para plantar em Primavera do Leste, tenho que estar retornando hoje mesmo. Pra vocês terem uma ideia, a distância de Primavera a Querência é em torno aí de 600 quilômetros. Saí ali de Primavera era 7h30, que tive que carregar uma semente, tá carregado assim da caminhoneta aqui. Tô levando ali pro agricultor. E tem que voltar ainda hoje mesmo. Então só vou descer essa semente lá, trocar uma palavra ou outra lá, conversar um pouquinho e já retornar. Vou chegar em Primavera em torno de meia-noite, pra amanhã acordar às 3 horas da manhã, vai plantar uma área, um plotzinho, uns plot, 10 material diferente da pesquisa. Então vou acabar quebrando galho para pesquisa da empresa. Até pra, é interessante para eu estar vendo os materiais também, que está em pré-comercial, estágio pré-comercial, em cada localidade, né? Adaptabilidade dos materiais, né? A gente faz a avaliação mais física, né? Não, nem tanto produtividade, lógico, a gente examina a produtividade. Mas eu vou estar... Tá filmando lá amanhã como é que eu vou fazer esse plotzinho. É plantado na matraquinha. O que que aconteceu? Ali o agricultor, ele riscou com a plantadeira pra mim. Ele desliga a semente, né? Essas plantadeiras com indução a ar, né? Com vácuo. É só ele desligar o vácuo, que daí não cai a semente. Prestando atenção na estrada aqui. Tem um bicho morto aqui. E aí ele risca. Aí eu planto no risco da plantadeira com a matraquinha. Tá? São 10 materiais em torno de 60 metros de comprimento, 26 linhas. Para trabalho, começar amanhã, quero acordar 3 horas da manhã, sair umas 3h40 de casa e chegar na fazenda em torno de umas 4h30. Trabalhar no cedinho, né? Sem solda, para terminar ali pelas 10h30, até as 11h30. Eu quero terminar esse serviço ali. E domingo mesmo, viu, pessoal? Não tem. Essa época aí é a época que você tem que colocar energia, que você tem que ter foco. Você não pode perder o bonde, entendeu? Porque você não faz a tua agenda. Você faz a agenda do agricultor. Você faz a agenda do agricultor. O dia que ele liga pra você, que ele fala que dá pra você plantar, você tem que dar um jeito de ir, igual esse de Querência aí. É, ó, tem que trazer até sábado a semente. Se quiser, eu falei, deu um jeito, tem que plantar. Tinha que plantar uma área hoje, consegui deslocar ela para segunda-feira, ali em Primavera. E consegui arrumar essa janela para estar vindo aqui na Querência, no Vale do Araguaia. Então esse é o contexto, viu, pessoal? E eu, esse ano eu tô sozinho, tá? Na região sul do MT. No Vale do Araguaia já tô com o distribuidor aberto em Confresa. Aí estou iniciando aqui em Querência, para depois abrir outro distribuidor em Canaranas. Só que é interessante eu ter produto nessas áreas para estar levando o distribuidor para ver os materiais. Então é o que eu estou fazendo aqui agora, levando 3 híbridos de milho comerciais, um na tecnologia Tricepta, outro na tecnologia VIP3 e o outro na tecnologia Pro3. Vai estar posicionando esse agricultor ali e para depois estar levando um distribuidor, né, que seja também do nosso interesse, esse distribuidor. A gente está filtrando, né, para conseguir aí dar capilaridade para o negócio, né, porque eu sou representante comercial, só que eu não dou conta de fazer tudo sozinho, então por isso eu preciso dos distribuidores. Os distribuidores é peça-chave no meu negócio, porque eles têm uma loja física e eles têm os consultores de vendas.
aqui já tem suas carteiras de clientes em cada localidade. Então, nessas regiões aí, todo o negócio aí fica na mão do distribuidor. E ali em Primavera do Leste, como eu tenho acesso direto no agricultor, eu estou fazendo todo o trabalho de campo, alguns sozinho, na maioria deles sozinho. Tá? Hoje é difícil alguém que abraça o negócio e que queira fazer com você. Esse ano deu certo de achar um distribuidor na Confresa, muito bom. Rapaziada firme lá, faz o trabalho, faz o negócio acontecer. Tô junto com eles, vou dar todo apoio, todo aparato que eu puder dar para eles ali. Mas esse é o conceito, né? Esse é o contexto, essa é a dinâmica do negócio. Você fica longe de casa sábado, domingo, mas só que é um período, pessoal, ali de uns 40, 50 dias, que você tem que esquecer o resto e colocar energia, depositar energia nisso aqui. Eu acredito muito, já falei em outro vídeo aí, que nós somos pura energia. Então tudo que a gente coloca uma pitada de energia vai dar algum retorno para você. Seja um trabalho que você montou no agricultor, que você depositou uma confiança, você teve fé e esperança, isso vai retornar para você. Algum resultado positivo vai retornar para você. E o importante é ter fé e esperança. E já imaginar aí um cenário de sucesso, um cenário aí de realização de lucro, igual no mercado financeiro, quando você depositou lá o dinheiro lá numa ação, no criptoativo, algum tipo de investimento que você fez e você realiza no lucro. É isso, gente, é o mesmo contexto. Lógico, aqui tem toda o desprendimento físico, de tempo, mas isso vai retornar algo para você. Esse é o recado que eu queria deixar para vocês hoje. Eu tô na estrada aqui, andando, não parei, não paro um dia. Só que é gostoso, é prazeroso quando você faz com amor e com dedicação. Eu tenho certeza dentro de mim que esse trabalho que eu estou fazendo agora vai gerar muitos frutos, resultados e realizações lá na frente. E eu quero estar lá na frente para estar falando para vocês e esse vídeo ficar arquivado aqui, né, para mostrar para vocês. Ó, pessoal, tá vendo como é que é a dinâmica do negócio? Quando você bota energia, quando você coloca, você desprende, mas não aquela coisa com má vontade. E aqui, pessoal, nesse ramo meu aqui, o custo todo é por minha conta, né? Eu sou só um representante comercial, sou um cara comissionado, eu ganho em cima de vendas. Em cima de vendas, eu já expliquei para vocês como é que funciona esse segmento aí. E eu vou fazer um vídeo agora, depois desse aqui, falando dos tipos de segmento para trabalhar, que eu já falei em outros vídeos. Eu vou estar retornando a destrinchar para vocês o que mais vale a pena no sentido aí de você ser um autônomo, seja um representante comercial, seja um franqueado aí, que é esse novo segmento aí que eu vou estar destrinchando para vocês aí no próximo vídeo. Vou falar cada um em cada vídeo, tá? E aí vocês multiplica para os colegas de trabalho aí de vocês. Beleza? Um abraço aí. Sucesso. Gostou do vídeo? Curte. Tamo junto, pessoal.